Bonito ver os pássaros cantando. São vários, olha lá no galpão. Olha aqui em cima. São mais lindos do que o outro, pessoal, o canto deles, a natureza, né? Coisa mais linda que tem. Os passarinhos, eles fazem a festa. Eles fazem a festa aqui. Tem muitos pássaros, né? Coleirinha, canarinho da terra, né? Temos vários pássaros aqui fazendo a festa nos cantos. Tá a casinha de João de Barro ali, ó. Pessoal, canal Estrada do Vale. Mais um pôr do sol, mais um final de tarde aí para vocês com essa vista maravilhosa, com esse sol se pondo lá, né? São 18 horas e 38 minutos, domingo, né? Mais um domingo aí na presença de Deus, né? Que nós estamos aí. Quero dizer para vocês aí, sempre que puder, vamos curtir, vamos compartilhar, vamos se inscrever no canal, né? Vamos se inscrever no canal, deixar aquele like, tá bom, pessoal? Deixa aquele like pra gente, tá bom? Estado do Vale agradece. Pessoal, aquele monte ali, ó, aquele é pó de serra, tá? Pó de serra. Aí tem um outro ali do lado que é a maravalha, né? Que é aquele pó ali é fininho, o outro é mais grosso um pouquinho. E aqui são madeiras todas de eucalipto, né? Nem pinos tem, só eucalipto mesmo, né? A empresa que trabalha com madeira tratada, né? Então, como vocês podem ver, é uma maravilha aí em acabamento, né? E é bem organizado aqui também, né? O pessoal organiza bem, é bem organizado, dá gosto de trabalhar aqui na empresa. Para eles aqui, eu faço a segurança aqui na parte da noite, trabalho com eles. Então, se Deus assim permitir, estarei aí até amanhã de manhã. Até amanhã de manhã. A motoca tá ali, ó. Daqui a pouco nós já vamos ligar os motores. Vamos ver se eu vejo mais alguma coisa aqui. Se tem alguém pescando lá no lago. Lago não, né? Pessoal, na represa, né? O tamanho. Aqui, ver se eu deixo um zoom. E muita tilápia. Eu tava conversando na sexta-feira com o pessoal. Eles pegam muito, tem muita tilápia ali. E é uma represa enorme, hein? Lá embaixo tem uns patinhos d'água. Dá pra ver daqui. E a outra represa é lá, ó. Do lado, né? A outra. Que dela, tá aqui, ó. Esse aqui é um curral, né? Onde fica aí pra colocar os bois pra fazer, pra curar, né? Pra curar, pra tirar um leite também, né? Pra curativo, pra embarcar, pra desembarcar também. Mas no momento eles estão lá, ó. Olha lá. Muito bonita a natureza, né? Bonito demais. Coisa mais linda. Pessoal, uma boa noite para vocês aí. Um ótimo final de domingo. Na presença de Deus. Que Deus abençoe todos vocês. Tá? Canal Estrada do Vale agradece. Fui. Fica com Deus aí. Até mais.